What up, learners? Pra quem não me conhece, eu sou a Bruna. Eu sou o Ken. E esse é o nosso canal, Learnizando. O vídeo de hoje vai ser bem diferente do que vocês estão acostumados, porque a gente tá na fazenda, né, Ken? Sim. E o Ken vai contar pra vocês coisas que tem na fazenda em inglês. É pouco aleatório, mas tu tá aqui, então por que não? A gente tem certeza que vocês vão gostar desse vídeo, então já deixa aqui o seu like, se inscreva no canal se você ainda não se inscreveu, tá bom? E bora lá! Pra começar, a palavra é farm. Farm é fazenda, porque a gente tá numa fazenda agora. Exato! O primeiro lugar que a gente quer mostrar pra vocês, na verdade o Kim foi atacado por abelhas lá, mas a gente não vai mostrar aqui, só vamos falar como é pêssego em inglês e árvore. Peach. Peach tree. Papaya. Papaya. Mango. Mango. Bananas. Bananas. Sweet potato. Orange. Apple. Cucumber again. Aqui o Ken tá animado pra pegar a mora e mostrar pra vocês. Berry. It's very sweet. Muito doce. Squash. A giant squash. Squash vine. Então, gente, quando a gente fala assim, né, ó, que não é árvore que nasce desse jeito, aí eles falam... Vine. Uhum. Cabbage. Cabbage. Aqui. Tomato. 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 Cherry tomato. Cherry cereja. Tomato. Tomato. Por causa do tamanho. Cherry tomato. Squash. This is a squash. Tem muitos tipos, mas isso é squash. Não sei o tipo exatamente, mas squash. Broccoli. Broccoli. Gostoso. Lime. Limes são verdes. Lemons são amarelos. Fica a dica, pessoal. Fica a dica. Corn. Corn. Uma das coisas favoritas do Ken. Bom, aqui é o Ken alimentando as vacas, né? Inclusive, ele se sentiu o melhor amigo do mundo dessas vacas. Passou, assim, tipo, horas aí, viu, pessoal? Aí, depois disso, a gente foi com os meus tios tirar leite da vaca e o Ken foi experimentar o leite, porque ele tava super ansioso por isso. Olha lá, com bigode. Fala, milk. Milk from the cow. Ken, gostou do leite da vaca? Ótimo. Acho que ainda tem no meu rosto. Você gosta mais do leite da vaca ou da caixinha? Da torneira. Da torneira da vaca. Uhum. Cactus. Um tipo de cactus. Birdhouse. Bom, aqui é a pinha. Pine cone. Tree. One tree. Two tree. Trees. Esse foi um pavão que a gente achou na estrada. Peacock. Lily pad. E esse aqui é o quê? Um frog. Dirt. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham aprendido vocabulários. Aqui são algumas fotinhas do nosso final de semana na fazenda. A gente estava no Paraná, a gente passou aí o feriado do Dia das Crianças lá e resolvemos fazer esse vídeo para poder ensinar vocês algumas coisas da fazenda. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham aprendido novos vocabulários. Espero também que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que foi bem diferente do que vocês estão acostumados. Ó, não se esquece de deixar aqui o seu like, ativa o sininho, se inscreva no nosso canal e fica o quê, Ken? Fica learnizando.